macho, ele foi criado por um cara grosso. Às vezes a mãe dele nem tinha muito papo com ele, ou quando tinha também podia ser grossa. A gente não sabe. Você é uma mulher feminina? Você é uma mulher delicada? Mostra pra ele a doçura da vida, as flores. Mostra pra ele que existe outro jeito de falar, de lidar. Seja você essa pessoa. Sabe? Eu duvido que ele não vai perder a pose de posturado dele, de machão. Duvido. Sabe qual é o lugar mais rico da sua cidade? É o cemitério. Porque lá tem músicas que eram pra ser cantadas e não foram. Lá tem livros que eram pra ser escritos e não foram. Filmes que eram pra ter acontecido e não aconteceram. Empresas que eram para ter sido abertas e não foram. Histórias que eram para ter sido contadas e não foram. Sonhos, projetos enterrados. Esse é o lugar mais rico da sua cidade. Eu ouvi isso quando eu tinha 9 anos de idade. Isso mudou minha vida. Por isso que eu sempre fiz tudo que me dava na telha. Isso é um pouco perigoso, hein? Use com moderação. Polêmica. Não é preconceito, é uma demanda. Quando você se relaciona com alguém que já tem um filho, você tem que lidar com... para a criança, com a educação da criança. Então você não educou a criança, você não sabe se ela é bem educada, se ela vai falar palavrão, se não sei o quê. E não é só o homem, é a mulher também. Muitas mulheres não têm interesse, mulheres solteiras que não têm filhos, não têm interesse de ter um relacionamento com um cara que já tem filho, que é muita dor de cabeça. Essa é a visão da pessoa que está vivendo esse tempo, então são tempos diferentes. A pessoa que está vivendo o tempo de hoje tem o filho, responsabilidades e tudo mais. Ela vai dar certo num relacionamento com alguém que tem essa mesma mentalidade, tendo filhos ou não. Porque a pessoa pode não ter filho e falar, mas eu quero entrar nessa vibe, eu tô nesse timing de ter filhos, de ter responsabilidades, rotinas. Então tá tudo bem, não é preconceito, são pessoas em tempos diferentes. Consegue entender a diferença? É muito legal você abrir a percepção assim. Eu já respondi sobre isso aqui uma vez. Falei que tava fadada ao fracasso. Mas é a minha percepção, né? Porque eu sou uma pessoa sinestésica, então eu gosto de abraçar, gosto de estar perto, gosto de olhar no olho, gosto de dar risada, gosto de ter essa troca presencial. Mas eu tenho um casal de amigos meus que eles namoraram anos e anos à distância. De vez em quando eles viajavam pra se ver, mas falavam todo dia no celular, mensagem, ligação, etc. E eles se casaram, eles se guardaram. Coisa mais linda, gente. Eles se guardaram até o casamento. Eu fui madrinha desse casamento. Foi lá em Minas Gerais. E foi lindo a história deles. E foi a distância, por quê? Porque cada um morava em um estado diferente, né? Um era daqui de São Paulo, de Campinas, e outro era de Minas Gerais. Então, assim, o contexto impossibilitou. Mas é, vai muito do cenário, das pessoas, vai muito de tudo. Pra mim, não. Eu falei tanto que a minha cabeça tá doendo agora. Tô com dor de cabeça. Vou ficar quietinho. Cheguei de responder perguntas. Pior que eu não consigo dormir à tarde. Quer dizer, às vezes eu consigo. Algumas dicas de tradições para você incluir na sua casa enquanto seu filho ainda é pequeno. Tradição do plantio. Plante uma árvore junto com o seu filho e acompanhe o seu crescimento anualmente. E escreva os nomes dos membros da família no tronco. Ai,
Já vou colocar aqui um link para vocês assistirem um podcast ao vivo que eu vou participar aqui de Hortolândia, o primeiro podcast de Hortolândia, Momento Tim, da TVI. Então fica de olho, que daqui a pouco eu vou postar o link aqui para vocês acompanharem esse bate-papo incrível. A Nanda veio participar comigo. Sim. As meninas já estão aqui, estamos nos preparativos e vai ser muito legal, então entra aí para assistir. A gente já tá ao vivo, vou deixar aqui para vocês o link e vamos que vamos! Yes!